Gente, hoje olha agora como que tá a fogueira. Olha de longe. Meu Deus, quando olho essa fogueira, o meu olho já tá quente. Nossa! Quando olho essa fogueira, meu olho já tá quente. Vixe Maria! Vixe Maria! E aí quando acender a fogueira, ó, tem que ter segurança, né? Aqui, ó, gente, ó. O extintor aqui, ó. Ó, gente, segurança em primeiro lugar, né, gente? Exatamente. Então, olha o tamanho dessa fogueira. Meu Deus, tá ficando até os negócios ali. Tchau, gente. Gente, quando eu olho uma parte do céu, parece que é a água. Então, tchau. Meu Deus, se eu olhar muito perto, eu acho que meu olho vai ficar quente.